o mundo, ele tem uma natureza deformada por si só, né? E na verdade, o meu trabalho é uma forma de poder entender ele. E ele se transforma o tempo inteiro, se recria, se constrói, se destrói. A minha obra é parte da vida, né? E o homem passa a vida inteira construindo e destruindo. Ele precisa disso. As pessoas, de uma forma geral, estão ligadas à sociedade, né? Elas são movidas por essa máquina. E elas querem que você seja simplesmente mais uma ferramenta. É, um artista ele não escolhe, né? Ele é o que ele é. Ou ele nasceu um artista ou ele não é nada. Não existe como se definir isso por um certo de tempo ou por querer fazer isso. Simplesmente o fazer. O fazer é que constrói a vida de um artista. A necessidade de se fazer uma escultura vem do desejo constante de mexer com o volume, do ar, da massa. E como a gente está num final de século onde tudo é usado, tudo está em questão, você mexer com o osso é uma coisa visceral. A obra já fala por ela, né? Você tem toda a relação do sentimento, da construção da obra, você acaba realizando ela no momento do nascimento dela, quando ela passa a ser uma obra. Existe um sentimento, né? Uma corrosão interna, né? Uma coisa que você tem que rabiscar, construir, ela tá tudo ali, né? Você tem que fazer aquilo. O construir e o destruir, a humanidade é isso. Ele constrói e destrói o ser humano. Ele é isso. Eu acho que o importante de uma pessoa olhar a minha obra, ela não sair dali como entrou. Ela tem que ter uma interferência. Ou se sentir agredida, ou se sentir bem, ou se sentir calma. Ela tem que ferver. Senão não existe uma relação de um observador e de uma obra de arte. A pessoa tem que estar diferente do minuto que entrou para o minuto que saiu. Tá,